Livre para todos os públicos. Olá, nos aproximamos dos 300 mil mortos pelo coronavírus no Brasil. Com a situação de calamidade, o Supremo Tribunal Federal decidiu por negar o pedido de Bolsonaro para derrubar decretos estaduais que impõem medidas mais restritivas de circulação. Você acompanha na reportagem a situação grave da região centro-oeste do país. E na entrevista central, o médico sanitarista e ex-ministro da Saúde, José Gomes Temporão, fala sobre a troca da chefia do Ministério da Saúde e o impacto da ausência de estratégia para a crise sanitária. Eu sou Pamela Oliveira e o Central do Brasil está no ar. Central do Brasil. O Brasil hoje é o epicentro do coronavírus no mundo, ultrapassando as 295 mil pessoas mortas. Em mais uma ação da oposição contra o descaso do governo Bolsonaro, parlamentares do PSOL protocolaram uma denúncia junto à Organização Mundial de Saúde. O documento pede o fim da difusão de notícias falsas sobre o uso de remédios contraindicados ao tratamento precoce à Covid e solicitam uma ampla campanha de conscientização sobre os riscos do coronavírus. A denúncia dos parlamentares ainda solicita a criação de um comitê internacional para o monitoramento das ações de Bolsonaro no contexto da crise sanitária. E a denúncia é necessária e urgente. Há uma semana, o Brasil é responsável por 20% das mortes diárias em decorrência da Covid-19 no mundo. É por conta do Sistema Único de Saúde, o SUS, que a situação não é ainda pior para a população mais pobre. Em mais uma semana de mobilização em defesa do serviço público, Afonso Bezerra ouviu profissionais da saúde que estão salvando vidas e, ao mesmo tempo, defendendo o caráter público e universal do SUS. Vamos acompanhar. Nacional. Expostos na linha de frente da pandemia, os profissionais de saúde também têm se mobilizado em defesa do serviço público. Eles criticam as propostas de corte dos gastos e a lentidão na aquisição da vacina. Alertam também para o perigo do negacionismo da ciência e a sobrecarga no SUS. Esses profissionais denunciam os leitos superlotados, escassez de insumos e chance real de faltar oxigênio. Diante das iniciativas de congelamento de gastos feitas pelo governo federal e o Congresso Nacional, o médico infectologista André Siqueira aponta os riscos de curto e longo prazo destes cortes. A gente acaba condenando o país a um retrocesso, porque ao invés da gente avançar, a gente para de investir, nem mesmo estacionado a gente vai ficar, vai ficando para trás, porque o desenvolvimento vai passando na nossa frente. Iniciativas como a Frente pela Vida, que reúne conselhos de saúde, defendem ações coordenadas nacionalmente para garantir o isolamento social e a aquisição ágil das vacinas. Solange Caetano, do Sindicato dos Enfermeiros de São Paulo, alerta que o sucateamento do serviço público afeta diretamente a área da saúde. Isso afeta não só a questão dos recursos humanos, na qualidade dos profissionais, na qualidade da assistência que vai ser prestada, mas a questão de insumos mesmo, questão de compra de medicamentos, questão de materiais para curativo, enfim, todo tipo de insumo que é utilizado no sistema de saúde. A defesa do serviço público diz respeito à proteção à vida destes profissionais. Segundo o Conselho Federal de Enfermagem, o Brasil é responsável por 1/3 das mortes de profissionais de enfermagem durante a pandemia. Algumas regiões do país estão com o crescimento mais acelerado em infecções e mortes por coronavírus e apresentam baixo índice de isolamento social. Naya Tawani nos mostra a situação na região centro-oeste. Trilhos do Brasil. Com uma crescente constante de contaminações pela Covid-19, a região centro-oeste está à beira de um colapso na área da saúde.
De acordo com os levantamentos das secretarias estaduais, o estado do Mato Grosso do Sul está com 100% dos leitos de UTI ocupados, seguido por Goiás, com 98,28%, o Distrito Federal, com 97,1%, e o Mato Grosso, com quase 96% de ocupações. O enfermeiro Hélio Júnior relata o cenário desesperador que tem visto. Estamos trabalhando numa carga horária bem limitada mesmo, aqui onde eu trabalho é um hospital pequeno, um hospital com poucos recursos, assim, só apenas suficientes, né? Mas para um tratamento não muito prolongado. Fora disso, nós precisamos transferir os pacientes e não temos tido vaga. Tem pacientes que estão morrendo sem vaga. Entre os 6 estados com as piores taxas de isolamento, 4 são da região centro-oeste. É o que aponta o levantamento da plataforma Inloco. Na capital do país, que já soma mais de 5.300 mortes, foi decretado um lockdown das atividades não essenciais. O médico infectologista Orlando Magno afirma que os governos deveriam investir mais no SUS. Eu acredito que os gestores, em vez de centralizar o tratamento do coronavírus, ele deveria usar o Sistema Único de Saúde, que é maravilhoso, na sua, como fossem redes de contenção, ou seja, distribuir medicamentos, como já existem protocolos bastante sólidos e trabalhos científicos que dão essa segurança. De acordo com o consórcio de veículos de imprensa, nos estados do Distrito Federal e Mato Grosso do Sul, aproximadamente 7% da população já foi vacinada. Em Goiás e Mato Grosso, essa porcentagem não chega a 5%. E sem auxílio emergencial, diminui o número de pessoas que conseguem ficar em casa. Para que vidas sejam poupadas, movimentos populares estão chamando uma paralisação da classe trabalhadora na quarta-feira, dia 24. A ação convida a população a cruzar os braços por um dia em defesa da vida, por vacinas, auxílio emergencial, empregos e contra privatizações. Saiba mais pelas redes sociais das frentes Povo Sem Medo e Brasil Popular. Para enfraquecer a proposta de abertura de uma CPI da Covid e frear a queda de popularidade, Bolsonaro está flertando com o afastamento do general Eduardo Pazuello do cargo de ministro da Saúde. Jonatas Campos fala sobre o assunto com o médico sanitarista e ex-titular do Ministério da Saúde, José Gomes Temporão. Entrevista Central. A Entrevista Central conversa com mais um ex-ministro da Saúde, dessa vez o Dr. José Gomes Temporão, que pela sua experiência no Ministério e na profissão, pode nos ajudar bastante a analisar os aspectos da pandemia aqui no Brasil. Dr. José Gomes Temporão, agradecemos a sua disponibilidade. Enfim, o médico Marcelo Queiroga tomou posse como ministro da Saúde nesta terça-feira, 23 de março. Na sua opinião, quais os impactos da constante troca de ministros no enfrentamento à pandemia e o que esperar da gestão do doutor Queiroga? É o quarto ministro. Claro que isso afeta negativamente, né? Há uma grande expectativa, mas existem algumas perguntas. Primeiro, o ministro terá liberdade de atuação? O ministro poderá nomear uma equipe técnica de sanitaristas, epidemiólogos, planejadores e gestores? O ministro irá mudar radicalmente a política de enfrentamento à Covid? São as perguntas mais importantes nesse momento. Não vai adiantar nada trocar um ministro que mantém a mesma equipe que lá está, que não entende nada de saúde pública, que não tem autonomia para fazer um novo plano, para inovar, e que não possa mudar radicalmente essa estratégia, que é a estratégia que nos levou a 300 mil mortes. Temos expectativa de ter mais vacinas no Brasil nos próximos meses. O senhor espera que o ritmo de vacinação se acelere no país? Com certeza o ritmo vai acelerar, mas muito abaixo do que seria necessário. O Brasil precisaria estar vacinando entre 1 a 2 milhões de pessoas por dia. E nós estamos vacinando entre 200 e 500 mil pessoas por dia, com interrupções no processo de vacinação. Um estudo da USP mostrou que se nós tivéssemos começado em janeiro a vacinar nesse ritmo de 1 a 2 milhões por dia, nós evitaríamos 175 mil mortes até o fim do ano. E no ritmo que nós estamos andando, infelizmente, nós vamos continuar tendo uma situação muito delicada em número de casos e em número de mortes.
O senhor falou da absurda marca que o Brasil pode alcançar de 300 mil mortos. Além da dor da família, quais outros aspectos podemos analisar no âmbito da saúde pública dessa quantidade de pessoas morrendo e se hospitalizando em todo o Brasil? A Covid não é apenas a única doença que está acontecendo. As pessoas continuam tendo infarto agudo do miocárdio, derrame cerebral, câncer e outras doenças. Então, o que está acontecendo é que é uma dificuldade, a sobrecarga do sistema de saúde está criando uma sobrecarga para que essas outras doenças possam ser atendidas a tempo, que as medidas de prevenção possam ser tomadas. Além disso, surgiu uma nova epidemia de sofrimento psíquico, depressão, ansiedade, distúrbios de pânico, medo, insegurança, né? Que está levando ao aumento da demanda por apoio psicológico e psiquiátrico, né? Ou seja, a Covid-19 apenas é o centro do furacão que se abateu sobre o Brasil, mas em torno dessa doença existe muita demanda e muita pressão para um sistema de saúde que já está no limite da sua capacidade. O que prefeitos e governadores podem fazer para acelerar a vacinação no país? Os governadores e prefeitos podem fazer muito pouco, porque embora os prefeitos sejam os executores da campanha de vacinação, são os municípios que vacinam, né? A responsabilidade por conseguir vacinas é do governo federal. E o governo federal, no ano passado, se omitiu. Aliás, o presidente da República lutou contra a vacina até o final. Só em dezembro que ele engoliu a vacina do Butantan. Então, o governo federal se omitiu, deixou de fechar acordos de contrato com laboratórios, outros produtores que não Butantan e Fiocruz. Agora conseguiu contratos, mas que só vão ser entregues no segundo semestre. E os municípios que têm toda a capacidade logística, toda a capacidade de vacinar nesse ritmo a que eu me referi, de 1 a 2 milhões por dia, estão de mãos atadas. Sem vacina, não tem campanha, não tem proteção, as mortes vão se acumular. Doutor, o bolsonarismo, o movimento político que o presidente cria ao redor de si, chega a afirmar nas redes sociais que o Brasil está indo bem no ritmo de vacinação. Eu peço ao senhor para fazer uma comparação com outros países, com os Estados Unidos, por exemplo. Quais as quantidades de vacina que os Estados Unidos, por exemplo, dispõem para a sua população e como está o ritmo de vacinação naquele país? Depois da saída do Trump, que era negacionista, como o presidente Bolsonaro, a vacinação acelerou rapidamente. Eles já vacinaram mais de 150 milhões de pessoas. E esse é um exemplo concreto. Essa avaliação do bolsonarismo de que o Brasil está indo bem no enfrentamento só pode ser uma provocação. Uma organização não governamental australiana fez um ranking de 95 países no mundo de diversas dimensões da capacidade de enfrentamento dessa doença e dos resultados, e o Brasil ficou em último lugar. Além disso, o Brasil hoje é uma ameaça à saúde global. O Brasil é uma ameaça, porque o vírus circula livremente, vacinação a conta-gotas, sistema hospitalar colapsando e a possibilidade de novas mutações que sejam resistentes às vacinas existentes é real e concreto. Um pouco de cultura para animar o seu dia. Uma novela radiofônica sobre um importante personagem histórico. Vamos ouvir a indicação da jornalista Larissa Gold, de São Paulo. Parada Cultural. Oi, gente, meu nome é Larissa, eu sou jornalista e hoje vou dar uma dica cultural de um podcast para vocês, Um Tal Jesus. Um Tal Jesus, primeiro, foi uma radionovela escrita no Equador lá na década de 70 e foi muito difundida em toda a América Latina nos anos 80, principalmente pela Teologia da Libertação. Ela trata da história de Jesus de uma maneira popular, muito ligada à história do cotidiano e trazendo seus ensinamentos. Ela foi muito usada pela Teologia da Libertação, mas foi muito perseguida, inclusive, pelo Vaticano no período. Aqui no Brasil, a gente não chegou a conhecer muito por causa da limitação da língua, mas agora esse projeto tem feito a tradução desses episódios para que a gente também conheça essa história tão bonita. É um financiamento coletivo, então o primeiro episódio está lá no ar, Um Tal Jesus, nas principais plataformas de podcast, mas se o projeto continuar, ele conta com um apoio coletivo. Vamos lá, gente, é muito legal. Uma ótima dica da Larissa para ouvir em tempos tão difíceis. E se você quer rever esse ou outro conteúdo, acesse o nosso Instagram, @programacentraldobrasil. Eu fico por aqui, até amanhã. We'll be right back.
Central do Brasil, a rede de comunicação dos movimentos populares.